Bem, você já parou para pensar como é que seriam os maiores campeões do Mister Olímpia se eles fossem convertidos em times de futebol? É isso que eu vou te mostrar no vídeo de hoje. Futebol, todos nós conhecemos o Real Madrid. O Real Madrid, que é conhecido mundialmente como o maior time de futebol da história, é o time que possui a maior quantidade de títulos da Champions League, com 14. E se o Real Madrid fosse um atleta de fisiculturismo, com certeza ele seria o Ronnie Coleman. O atleta mais dominante, o atleta mais brutal, o atleta mais impressionante que já pisou no palco do Mr. Olympia. E bom, seguindo por essa lógica, o Milan, que é um time que tem bastante tradição, mas que já teve a sua época de ouro, quem o Milan seria se ele fosse transformado em fisiculturismo? E pegando por essa base, seria ninguém mais, ninguém menos do que o próprio mestre Arnold Schwarzenegger. Que é um cara que teve a sua época de ouro, onde ele arrastou diversos títulos do Mister Olímpia, chegando até mesmo a conquistar 7 títulos. Indo para o nosso terceiro lugar, ninguém mais, ninguém menos do que o time de futebol de Anfield, mais conhecido como Liverpool. O Liverpool é um time que possui apenas 6 títulos de Champions League. É um dos maiores campeões ingleses, é um time que tem uma torcida extraordinária, é um time muito brutal, muito conhecido mundialmente, e é um time muito querido. E para se encaixar nessa categoria, com certeza estaria Lee Haney. O Lee Haney, ele é um cara que presenciou a época de ouro do fisiculturismo nos anos 80 e 90. Ele é um cara que só não foi campeão por mais vezes porque ele decidiu parar, porque eu tenho certeza que pelo menos ali no ano de 92 e 93 ele ainda conseguiria ganhar tranquilamente do Dorian Yates, que vinha na crescente, mas que ainda não era aquela potência que ele se tornou nos anos 94 e 95. Mas realmente, se fosse comparar, Lee Haney seria o que equivale no futebol o Liverpool. Dando continuidade ao Bayern de Munique, o time da Baviera, que é dominante na Alemanha, praticamente ganha todo ano a Bundesliga e com certa facilidade, embora que nesse ano tenha passado um perrengue aí, precisando ser coroado campeão na última rodada, graças a um tropeço do Borussia Dortmund. É inegável o tamanho e o gigantismo que tem o Bayern de Munique representando no futebol. E se o Bayern de Munique fosse convertido para o fisiculturismo, com certeza seria o Dorian Yates, que não só tem os mesmos 6 títulos, que isso é até uma casadinha impressionante, mas que também gerou e marcou uma era, que marcou uma época e que foi realmente muito fundamental para o período de evolução que nós estamos passando por hoje. Indo para outro time de futebol, um time que tem muita tradição, é um time que diversas vezes é considerado o maior, mesmo não tendo a quantidade de títulos que tem, muito pela questão da relevância histórica, é muito pela questão do encantamento, do admiração que ele gerou pelos torcedores que tem, pelo tipo de impacto que ele tem no jogo. Estou falando de nada mais e nada menos do que o Barcelona. E se o Barcelona fosse um atleta de fisiculturismo, com certeza esse atleta seria Phil Heath. Phil Heath, ele não era o maior, ele não era o mais seco, mas ele tinha algo especial, ele tinha aquele aspecto 3D, ele tinha aquele aspecto full, cheio, denso. As musculaturas do Phil Heath todas muito bem encaixadas, parecia que ele realmente foi moldado à mão. Então, realmente, esse aspecto que o Phil Heath tem é o mesmo que o Barcelona traz, esse tipo de encantamento. Indo para o outro lado agora. Gente, falando de um outro time de futebol que também é grande, que também é tradicional, que também tem um impacto, seria a Juventus. A Juventus, que é um time de Turim, na Itália, muito forte, muito tradicional, que diversas vezes chega à final de Champions League, embora tenha perdido diversas finais. É um time muito tradicional, um time muito forte, que tem muita torcida, e que se fosse convertido para atletas de fisiculturismo, com certeza seria o Jay Cutler. O Jay Cutler, ele só não foi maior do que o que ele é, porque ele tinha competindo do lado dele um atleta chamado Ronnie Coleman. E aí meio que se encaixa muito parecidamente com a questão da Juventus. Se ela não tivesse perdido tantas finais, com certeza ela teria aí seus 6 a 8 títulos de Champions League. E é o caso do Jay Cutler, que tem 4 títulos do Mister Olympia, mas que poderia ter 7, 8, até mesmo 10 títulos se não estivesse competindo contra o Ronnie Coleman. É isso, se você gostou e quiser a parte 2. Se inscreve no canal, deixa seu like, deixa seu comentário, eu vou estar lendo todos e respondendo todos com maior carinho, com maior atenção. Desejo a vocês um ótimo dia, fiquem todos com Deus, um abraço, falou e fui!